Parabéns ao time do Ceará que fez uma campanha excelente na Série B, subiu junto com o Sport, que comemorou muito após o Novo Horizontino perder para o Goiás, e subiu o Santos, o Mirassol, o Sport e o Ceará para a Série A. Parabéns aos quatro clubes que integram em 2025 a elite do futebol brasileiro. Deixe seu joinha, créditos ao Sport TV. E também parabéns ao futebol nordestino, que vai representar 25% do Campeonato Brasileiro em 2025. Um grande feito aí do futebol do Nordeste brasileiro. E aí tivemos o gol anulado. E aí saiu o gol do Goiás em seguida. E aí a comemoração valeu a pena. Não pelo gol do Ceará, mas pelo gol do Goiás, que garantia o Ceará retornando também à Série A em 2024, 2025, né? Garantiu. Tava muito hoje. Claro antes da rodada que o Novo Horizontino tinha em tese. Evidente que o Sport enfrentava o Santos, né? Mas era o Santos campeão. Talvez jogando em casa. O Novo Horizontino precisava ir à Goiânia jogar contra um Goiás que vinha numa reta time, final talvez, com sete vitórias seguidas. Talvez fosse o melhor time do campeonato nesse momento. Nessa reta final, nesse em termos de resultados. Final, É porque foi esse momento de recuperação do Goiás não foi o suficiente para disputar na última rodada, já não tinha mais chances hoje. É porque ele tinha criado para ele uma montanha muito grande para escalar, mas essa vitória foi a sétima seguida no campeonato. E aí a gente tem os lances, é isso? De Goiás e Novo Horizonte. Ah, o gol, vou mostrar. Então, o gol do Paulo Baia. Paulo apesar Baia. De ser no Goiás, mas não é o Baia, o já veterano aposentado. É o Paulo Baia quem fez o gol hoje do Goiás, ó. E esse gol sai exatamente minutos depois do gol anulado do Ceará, mas também importante porque tirava um ponto do Novo Horizontino com o empate, né? Conseguiria o acesso, mas com o gol... Esse gol marcado pelo Paulo Baia, o Goiás conseguiu a vitória e aí para a decepção do Novo Horizontino e para a alegria do Ceará, foi o que manteve o time de Fortaleza ali na quarta colocação e, portanto, o time do estado do Ceará classificado à Série A do ano que vem. O Goiás que praticamente tinha de melhor para o jogo, embora não tivesse mais condição, o que é, aliás, destacar, porque é uma demonstração de respeito ao campeonato. Né? O campeonato tem 38 rodadas, ele precisa ser disputado da primeira à 38ª. Sim. Uma coisa ruim que acontece em algumas rodadas finais do Campeonato Brasileiro é quando os clubes se desmobilizam. E isso acaba causando... Evidente que cada clube pode cuidar do seu, mas acho que tem que ter um compromisso de respeito com o campeonato, porque você desequilibra tecnicamente as coisas. Por exemplo, a Chape foi ao jogo com o Mirassol, com dois titulares, o treinador estava suspenso, o auxiliar não viajou. É uma desmobilização. O Santos tinha muitos jogadores fora, embora... tivesse, de fato, o clube comunicou que eles estavam lesionados, quem sou eu para dizer que estão ou não estão, não sei se jogo fosse um jogo decisivo, se jogariam ou não, mas a questão é que é um hábito brasileiro essa desmobilização e por vezes um descompromisso com o campeonato, porque tem clubes interessados nessa rodada. Agora, tem a ver também com o nosso calendário pra... também, então, né? Porque chegar. Você dá férias não dá pra mais apontar. Cedo. Não dá pra... Ainda mais no primeiro ano, esse é o primeiro ano, isso que eu queria chegar. É o primeiro ano que a gente está sentindo os efeitos desse novo ordenamento do calendário brasileiro que traz o Campeonato Brasileiro para mais cedo e o início dos estaduais ainda para mais cedo. Como ainda permanecemos classificando, por exemplo, para a Copa do Brasil, que é uma fonte de receita importante para muita gente, sim. Via exclusivamente estaduais, esses clubes têm... Todos os motivos para dizer, não, meus interesses vão estar sendo contrariados se eu não liberar jogador agora e antecipar planejamento para iniciar. Então, o calendário também precisa ser visto nesse aspecto. Que aí você inicia férias mais cedo, claro, eles retornam mais cedo a preparação para o campeonato estadual facilitado. Não lutou, mas tinha muita gente na Serrinha. Isso. Comemorou o gol e a vitória como disputou se valesse. O jogo, jogou para valer. Foi uma boa demonstração. E por falar no calendário, quem subir... começa a ter um primeiro desafio grande, especialmente por questões orçamentárias, na primeira janela de transferência, né? Sim. Porque ela vai até 28 de fevereiro, perto um mês antes, quase um mês, 26 de março, né? O Campeonato Brasileiro começa 29 de março. Então, um mês antes do Campeonato Brasileiro começar. Só que era muito comum em clubes que subiam, esperando a entrada dos primeiros recursos de Série A, que fizessem uma janela mais forte no meio do ano, para o restante da temporada, porque o fluxo de caixa desses clubes era impactado pela entrada de recursos da Série A. Agora, a janela do meio do ano, a partir de julho, o Brasil tem, em muitos lugares do mundo, você tem uma janela de quase 3 meses e uma janela de 1 mês. O Brasil tem duas janelas basicamente iguais e não tá prevista aquela janela de inscrição pós-estaduais, né, que alguns clubes podem inscrever jogadores locais. Isso não está previsto na regra atual.
Então, se você deixar para fortalecer o elenco em julho, você já vai ter tido março, abril, maio e junho de Campeonato Brasileiro, correndo. É um primeiro impacto dessa antecipação de campeonato. Então, é desafiador o planejamento para esses clubes para 25. E os contratos de transmissão, que são a grande fonte de renda dos clubes do Campeonato Brasileiro, os clubes que subiram da Série B para A, eles vão ser negociados agora, porque ninguém sabia quais clubes iam subir, né? E ainda tem a questão dos dois blocos de negociação, né? Então tem muita água para passar aí por baixo dessa ponte e a gente não sabe se esse dinheiro vai entrar em janeiro, se vai ter adiantamento, se vai entrar em mais para frente, se esse pagamento vai ser parcelado. O número de clubes em cada bloco, né? Porque precisa esperar o rebaixamento da Série A. E tem clubes que ainda não se definiram, então tem muita indefinição ainda nessa parte orçamentária de quem vai jogar a Série A e a Série B do ano que vem. Santos, Mirassol, Sport e Ceará estão na Série A de 2025. Falamos bastante da festa do Sport na Ilha do Retiro. Vamos para a festa do Ceará também, classificada, apesar do empate do 0-0, mas conseguiu a classificação com a vitória do Goiás sobre o Novo Horizontino. Vamos trazer as informações com a nossa equipe de transmissão, que fez essa transmissão do 0-0 do Ceará, mas o suficiente para a classificação e para o acesso à Série A de 2025, com a Natália Lara, o PC Vasconcelos e o Ramon Mota, que fizeram parte da nossa transmissão e trazem informações agora desse jogo aqui no Troca de Passes. Boa noite, amigos. Oi, Camelinha, Mansur, Martim, o Vozão tá de volta para a Série A. E, gente, foi na base da emoção. E que emoção, né? Porque a Série B e suas reviravoltas malucas. Estive com o PC Vasconcelos, Ramon Mota, amigos. O Vozão empatou o jogo. Não foi lá essas coisas, o jogo em si. Olha, foi com tensão, foi com teste para cardíaco, com emoção, mas no final teve alívio e é isso que importa, né? Durante o jogo nós até criticamos um pouco a postura do Ceará, né? Esse lance que estamos vendo agora foi um dos poucos lances de chances criadas e de perigo de gol do Ceará. Né? O Guarani jogando de uma forma totalmente leve, tranquila, né? Já rebaixado da Série C, não brigava por nada. O Ceará me pareceu um pouco tenso, um pouco nervoso. Até muito mais preocupado com os outros jogos do que o jogo dele em si, PC. Exatamente, Ramon, Nath, pessoal do Troca, um Ceará bem distante daquele Ceará que conseguiu se recuperar dentro do Campeonato Brasileiro da Série B e chegou à última rodada dependendo apenas do seu resultado, ou seja, bastava vencer independentemente do que acontecesse nos outros jogos. Foi uma equipe tensa, uma equipe que com o passar do tempo e não conseguindo produzir oportunidades efetivas, a gente está vendo aí que não foi um Ceará avassalador como em outras partidas, a tensão foi aumentando. Evidentemente que o empate da equipe do Novo Horizontino beneficiou o Ceará e vale a pena registrar algo que eu acho muito interessante. Mantido Vitória na Série A, a região Nordeste terá, ano que vem, 5 representantes no Campeonato Brasileiro da Série A. É muito bom, porque você nacionaliza ainda mais o Campeonato da Série A e, ao mesmo tempo, o crescimento do Fortaleza, obrigatoriamente, impactará no planejamento do Ceará para 25. E um destaque também, meus amigos, é o Léo Condé, né? O Léo Condé que assumiu no meio da temporada, fez um trabalho de recuperação muito intenso, ele que teve um trabalho no Botafogo de subida de C para B. No Vitória ano passado foi campeão da Série A e também teve mais uma agora que me fugiu aqui na cabeça, da C para B. Enfim, é um treinador que demonstrou muita capacidade, foi muito bem recebido pelo elenco, que foi premiado hoje com acesso à Série A 2025. Perfeito, inclusive, né, até fazer esse link também que o Richardson também esteve na campanha do acesso de 2017, estava muito emocionado ao final da partida, então foi muito legal, a gente teve aí vários destaques. Aliás, deixa eu só colocar aquela última pimentinha para contar aqui. O Ceará fez um gol, o gol foi anulado, a torcida estava comemorando. Exato. Aí todo mundo fica chateado. Daqui a pouco, dá alguns segundinhos, a torcida começa a comemorar de novo por conta do gol do Goiás. Foi um carrossel de emoções. Foi um carrossel de emoções. A última rodada da Série B foi um carrossel de emoções. Mas no Brinco de Ouro da Princesa, esse carrossel rodou muito mais rápido, porque a torcida do Guarani vibrava com os gols do Sport, vibrou com o gol anulado por parte do Ceará. Enfim, uma noite que certamente para o torcedor do Ceará, para os jogadores do Ceará, ficará gravada eternamente na memória. É isso, amigos. Então a gente volta com vocês.
Obrigada, Nath, Ramon, Paulinho, pelas informações, PC, com a gente aqui no Troca de Passes. A gente já falou um pouquinho desse carrossel de emoções que foi para o torcedor do Ceará, principalmente de olho no outro resultado do jogo com o Goiás, principalmente a comemoração do gol, que acabou não sendo validado por um impedimento bem marcado, isso, né, Mansur? É, já falou aqui. Interessante destacar o Léo Condé, né? A gente tem até alguns dos acessos, é porque é o segundo pela Série B para um time na Série A, né? No ano passado ele participou de praticamente a campanha de classificação toda do Vitória à Série A do Campeonato Brasileiro esse ano e começou o trabalho no Campeonato Brasileiro da Série A esse ano no comando do Vitória. Campeão, mas ele também contra um Bahia de altíssimo investimento. Verdade. Um Bahia galáctico, né? E com justiça, sim. Isso. Se impondo ao Bahia, né? Não ganhou por acaso, não. Começou muito bem a temporada também de 2024 à frente do Vitória, mas também já tinha acessos da Série B para a Série C. Da Série C para a Série B, perdão. Em 2018, com Botafogo, Ribeirão Preto, subiu para a Série B. E em 2021, com o Novo Horizontino, que a gente falou hoje, bateu na trave para chegar à Série A, levando o Novo Horizontino à Série B. E agora dois acessos à Série A. Então, está virando... É o nome perfeito para o acesso do seu clube. Léo, quando é que começa, claro, a temporada com o Ceará? Quando o Vitória oscila na Série A, era algo totalmente dentro do roteiro. O Vitória trabalha com um nível de investimento bem abaixo dos demais. A grande questão é que o futebol brasileiro não permite a gente nunca responder a pergunta. Como seria se ele tivesse continuado? Porque, na verdade, se troca. É, sempre se troca. Não tem multiverso no futebol para a gente viver a realidade paralela e ver como é que seria o desfecho do outro plano. Então, a gente só sabe que o Vitória terminou investindo no Carpini e com bom resultado, né? Também, porque o Vitória está praticamente livre. Não dá para dizer que está encerrado o assunto, mas... Está muito perto de confirmar a permanência. Mas, enquanto isso, o Léo Condé confirma a sua trajetória recente de bons trabalhos. O Léo Condé acho que é demitido às vésperas ali de uma decisão de Copa do Brasil contra o Botafogo, né? Que o Vitória acaba eliminado da Copa do Brasil pelo Botafogo. E naquele período ali que vinha de Campeonato Brasileiro, os resultados não eram tão bons. Tinha a questão da classificação à Copa do Brasil. Ele acaba deixando o Vitória para a entrada do Thiago Carpini. Mas é um trabalho no Ceará que aí, claro, o dia de hoje foi com emoção, porque o Ceará dependia de uma vitória simples e acaba de olho no resultado do Novo Horizontino por conta da vitória do Sport, né? E aí o gol do Goiás que acaba classificando o Ceará. Mas é uma campanha importante para um time que tem como principal objetivo na Série B, a gente sabe que é isso. É hoje, a última rodada, Martim, chegar lá, olhar para a tabela de classificação e estar entre os quatro. Isso. Que interessa, no final das contas. No caso do Ceará, tem um incômodo local de o seu grande rival ter se transformado num grande clube do futebol brasileiro, né? O Fortaleza está brigando por título do Campeonato Brasileiro, chegou em final de Copa Sul-Americana. Eu acho que é tranquilo dizer que ano que vem vai ter um outro ano, um grande ano, já está em fase de grupos da Libertadores e tal. Então, não deixar o rival desgarrar, como está acontecendo, por exemplo, no Paraná, em que a distância que se abriu entre o Atlético Paranaense e o Coritiba é muito grande, é muito importante para o Ceará. Isso que o PC falou no comentário dele, eu acho que também embasa um pouco aquilo que o Mansur falou aqui no começo, de tanta gente está tão simpática, esses times grandes do Nordeste voltando, também democratiza um pouco a logística para o Campeonato Brasileiro da Série A. A gente viu nesse ano, por exemplo, o Fortaleza tendo que jogar na Argentina pela Copa Sul-Americana e depois em Bragança Paulista pelo Campeonato Brasileiro, sem nem voltar para casa, de tão difícil que era, porque aqueles jogos assim... Terça e sábado, quarta e sábado. Não tem viagem curta para o Fortaleza. Então, agora sim, mais gente tem que ir ao Nordeste, né? Mas o Fortaleza tem duas viagens longas a menos para fazer, então, assim, torna mais democrática a logística da Série A do Campeonato. O Vitória, se de fato se mantiver na Série A do Campeonato Brasileiro, a gente tendo cinco clubes do Nordeste, a gente tem um quarto, né, do campeonato de equipes da mesma região, que no sentido geográfico do tamanho do Brasil, de fato, democratiza um pouquinho as viagens também com esse calendário, que já tem Copa do Nordeste, né, que já é um pouco mais sacrificante também para os clubes dessa região, porque tem mais um campeonato, além dos campeonatos regionais, tem o campeonato da região, né? Além dos estaduais, ainda tem o campeonato da Copa do Nordeste ano que vem, né? Vai ter jogos em data FIFA, deu uma espalhada para adaptar o novo calendário. Vamos ver então, Léo Condé, a gente falou sobre mais um acesso, dessa vez com o Ceará, a Série A do Brasileirão. Vamos ouvir na saída lá do campo, na comemoração do Ceará, o técnico agora na Série A do Brasileirão. Muito feliz, principalmente esse acesso da forma que foi, a equipe estava um pouco abaixo na tabela, a gente conseguiu fazer uma campanha de recuperação, os jogadores me aceitaram muito bem, a torcida abraçou o time e a gente caminhou junto para esse momento tão especial.
a todo momento o pessoal falava, ah, o Ceará só precisa de um milagre, necessita de um milagre, né? Venceu 8 de 10 das últimas 10 partidas e 5 vitórias seguidas, coisa que não fazia há muito tempo, né? 5 vitórias consecutivas no Campeonato Brasileiro. Qual foi a estratégia para tentar minimizar isso, deixar isso de lado, porque o nervosismo era muito grande, né? A situação, muita gente já não acreditava lá. Sem dúvida, mas internamente a gente acreditava muito. Direção, atletas, comissão técnica, a todo momento a gente passava força um para o outro, sabendo que teria condições de brigar pelo acesso. E isso foi criando uma fortaleza dentro do nosso trabalho. A equipe se tornou muito forte. E a gente construiu esse trabalho vencedor e hoje, diante do nosso torcedor aqui, que vem em grande número no interior de São Paulo, comemorar esse acesso é realmente muito especial. Vai ficar para a primeira divisão? Vamos conversar, tem grande possibilidade. Deixou em aberto aí, mas também já aprendeu a lição, né? Subiu com Vitória, começou a Série A e foi mandado embora. Agora ele está um pouquinho mais cauteloso com a renovação aí com o Ceará, mas está na Série A de 2025 do Campeonato Brasileiro. Hoje, o jogo de hoje, que foi tenso, para o Ceará até os minutos finais, como já tinha sido na segunda-feira, o jogo que colocou o Ceará na condição de depender só dele contra o América Mineiro, que foi 1-0 numa festa espetacular no Castelão. 1-0 no América Mineiro, que o Ceará faz o gol no primeiro tempo e tem minutos bastante tensos no jogo. Vamos mostrar o outro classificado, outro garantido na Série A de 2025, o Mirassol, que esse fez a tarefa de casa, esse, né? Esse foi a tarde mais tranquila, esse né? Esse não sofreu. A noite precisava mais tranquila. Vencer o seu jogo e venceu por 1-0 com o gol do Yuri Castilho. Também teve gol anulado, Mirassol, mas esse... Estádio lotado, a torcida da Chape decidiu não ir, né? A Chapecoense não quis a sua cota de ingressos de visitantes. E aí, estádio lotado, festa bonita, subiu. Esse, o gol do Yuri Castilho, o gol que deu a vitória ao Mirassol e a vaga na Série A de 2025, com festa da torcida. O Mirassol, que teve uma campanha bem regular também, né, nessa Série B. Foi um time que sempre esteve ali entre os que poderiam 22 rodadas no G4, não é pouca coisa. E assim, além de tudo que a gente falou, o clube campeão da Série D de 20, da Série C de 22, vice-campeão da B em 2024, há pouco tempo o Mirassol estava eliminando o Grêmio de Copa do Brasil. Sim. Em jogo que a gente. Quando ficou sabendo que o jogo aconteceria já, e o Grêmio vivendo uma instabilidade naquele momento, não vou me recordar agora, daqui a pouco eu checo qual temporada foi, mas a gente já dizia que o jogo não era simples. Eliminou o São Paulo de Campeonato Paulista. Eu estava tentando, estava buscando aqui justamente o Campeonato Paulista. Eu ia falar, teve uma eliminação também no Paulista contra. Conseguiu eliminar um dos grandes do Paulista. 22 contra o Grêmio na Copa do Brasil. E contra o São Paulo, acho que é mais recente até. Acho que é na última... Não sei se 2023... Não, em 2023 São Paulo teve uma classificação tranquila. Mas vamos lembrar. Mas teve... mesmo no Campeonato Paulista, também é um time que tem cada vez conquistado mais espaço, né? Sim, e assim, a gente tem um... 2020 eliminou o São Paulo. 2020, é um pouco mais assim antigo. Assim como a gente está falando aqui de cinco times do Nordeste na Série A, também houve a possibilidade de ter 7 times de São Paulo, né? Que acabou não se concretizando com o Novo Horizontino não subindo... O Red Bull Bragantino está correndo risco e tal. Que é a diferença financeira que faz o Campeonato Paulista, né? Que rende, dá muito mais dinheiro para os times, mesmo para os times do interior, na comparação com seus rivais da Série B, da Série C. Isso é mérito da Federação Paulista, que consegue mais dinheiro para o seu campeonato. Que vai permiti-los iniciar o planejamento um pouquinho mais de respiro. Mas... É o que a gente vê no Brasileirão Feminino, por exemplo. Claro, mas ó... A mãe dos times de São Paulo. Onde caiu? Guarani caiu. Então, assim, não é só dinheiro, não é só isso. Tem trabalho também do Novo Horizontino, do Mirassol. Não é só aproveitar o fato de estar em São Paulo, receber o cheque e usá-lo para ter vantagem no Campeonato Brasileiro. Tem que ter um trabalho sólido. Vamos ver o Gabriel. Se houver 7 paulistas na Série A, depende nesse momento, em grande parte do futuro do Bragantino, né? Sim. Que está ameaçado de queda. Seria o maior número desde 2002, mas aí no outro formato de campeonato. Eram 20 clubes, isso, 26, 8 times paulistas disputaram aquele campeonato. Os 4 grandes, mais Guarani, Ponte Preta, Portuguesa e São Caetano. E depois a gente teve em algumas... Mas só pode ter 6, né, agora? Agora... Sem o Novo Horizontino ter subido. Sem o Novo Horizontino ter subido, são 6 ou 5. Isso, 6 ou 5. Dependendo do Bragantino permanecer ou não. 7 seria com a subida dos 3 e o Bragantino se salvando. Isso.
Vamos ouvir então o Gabriel do Mirassol, também na saída, ali na festa do gramado, com a classificação, com acesso à Série A do ano que vem. Agradecendo a Deus, né? Acho que não somos merecedores e Ele faz muito por nós. Acho que tem cuidado em todos os momentos, momentos difíceis, momentos de alegria, Ele está sempre com a gente. Aí, feliz. Feliz mesmo assim, o coração transborda de felicidade. Não só pelo jogo de hoje, acho que por uma construção, né? É bom demais você fazer parte de uma construção. Talvez se a gente tivesse caído aqui de paraquedas para fazer um jogo hoje não seria tão prazeroso. Mas quando você faz a construção, você analisa o terreno, você compra e constrói, é muito gostoso, é muito prazeroso. Aí realmente é uma emoção grande. O que isso representa para você? Eu queria que você falasse também um pouco sobre o Moza, né? Porque antes do jogo, a gente conversando aqui nessa entrevista, ele falou, olha, para mim é importante, mas para o Gabriel também é necessário, porque ele estava comigo em todos esses quase acessos. É, foram três. E a gente não tem o que reclamar, né? Só agradecer. A gente, em algumas ocasiões, fez até pontuação em que provavelmente você subiria 63 pontos. Na maioria das Série B você sobe e a gente não subiu. Mas faz parte. Acho que você conquistar 130 pontos em duas Série B pelo Mirassol não é tão simples assim, né? A pontuação alta, 67, 63, não é fácil. Você está sempre vencendo, sempre no topo, sempre brigando lá em cima. As equipes te respeitam porque você tem padrão, você treina e é difícil marcar o nosso time. Nosso time faz tudo com afinco, né? A nossa equipe, ela produz realmente. Mas o Moza merece demais, cara. O cara trabalhador, talvez subvalorizado, né? Mas... agora acho que o Brasil já viu o trabalho dele, mas agora ele confirma o grande treinador que é e com certeza terá um grande futuro pela frente pelo ser humano e pelo grande treinador que é. Parabéns então ao Mirassol, parabéns ao Santos, campeão da Série B de 2024, parabéns ao Mirassol, ao Sport e ao Ceará, que no ano que vem voltam e disputam a Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos fazer